É hora de você ficar sabendo das novidades do cinema através do Cineshow. Tem ator que tá fora de Velozes e Furiosos. Também tem uma atriz aí que nem viu o próprio filme que atuou. Impeachment da Dilma indicado ao Oscar? Calma, a gente explica. O premiado filme Bacurau ganha novo trailer. E os filmes em cartaz nesta semana? O Cineshow já vai começar, mas antes a gente tem que pedir para que você nos siga em um dos nossos canais aí, em uma das redes sociais que a gente posta os vídeos. Ah, lembrando que esse vídeo também vai ser exibido na TV Rio Doce do programa Por Aí, a joia, às 19 horas. Vai lá, assiste lá com a família as novidades do cinema e ainda dá uma força para a galera que está aí começando com esse novo projeto. O Cineshow está começando. Em cartaz desde o mês de abril, Vingadores Ultimato continua batendo recordes e recordes de bilheteria. Sim, estamos falando de Vingadores Ultimato, mas é o que há, né? Pois é, mas se você ainda não assistiu o filme, não se desespere. Você não está sozinho. Vingadores Ultimato se mostrou um sucesso de bilheteria, levando milhões de pessoas ao redor do mundo para as salas de cinema, algo que promete se repetir em breve com o relançamento do longa, que conta com algumas cenas adicionais nos pós-créditos. Acontece que mesmo com todo esse sucesso, muita gente ainda não teve a chance de prestigiar o longa, incluindo até mesmo alguns atores do elenco. Em uma recente participação no programa do Graham Norton, Gwyneth Paltrow, intérprete de Pepper Potts, admitiu que ainda não assistiu o filme. No programa de TV que contou com as participações de Tom Holland, o Homem Aranha, Jack Gyllenhaal, o Mistério, enquanto se falava sobre a morte de Tony Stark, para a surpresa dos colegas do filme, Paltrow acabou confessando que ainda não tinha visto o longa. Vale lembrar que Paltrow participou dos momentos chave do filme, tais como o retorno de Tony Stark, a batalha final e o enterro de Stark. Com isso, ela já sabe os grandes segredos do filme, mas será que ela tem plano de assisti-lo na íntegra? Vingadores Ultimato ainda se encontra em cartaz nos cinemas ao redor do mundo. Ainda dá tempo da Gwyneth se animar e assistir o longa. Com as gravações de Velozes e Furiosos 9 a todo vapor, Dwayne Johnson, também conhecido como The Rock, confirmou que não irá participar da nova sequência da franquia. Em entrevista à MTV, o ator fez questão de deixar um clima de mistério sobre a ausência no longa. Ele disse que não estaria em Velozes e Furiosos 9, mas ele pode aparecer no 10º porque vai ter um acerto de contas entre Hobbs, que é o personagem de The Rock, e o Dom, personagem de Vin Diesel. Acontece que o fato pode não ser por acaso. Durante as gravações do 8º filme, em 2017, o artista se envolveu em uma briga feia com ninguém menos que Vin Diesel, parceiro de cena e protagonista da saga. Os desentendimentos começaram quando The Rock reclamou com a direção sobre o comportamento de Diesel. A briga supostamente levou à agressão física, tendo até terceiros envolvidos na história. Na época, o ator Tyrese Gibson chegou a culpar The Rock pelo adiamento da sequência que não aconteceu, já que a 9ª edição da trama está ganhando continuidade e promete estrear nos cinemas em 2020. Recentemente, através das redes sociais, Diesel gravou um vídeo intimista ao lado da atriz Michelle Rodriguez, registrando o primeiro dia de gravações. O novo longa será dirigido por Justin Lee e, apesar de não trazer Dwayne Johnson, terá a participação de Jordana Brewster, Ludacris e Gibson. Os fãs da franquia poderão conferir nas telonas o spin-off de Velozes e Furiosos Hobbs & Shaw no dia 1º de agosto deste ano. Este, o The Rock está. Na história recente da nossa política nacional, acho que todos vocês aí se lembram que nós passamos por um processo de impeachment. A então presidente Dilma Rousseff foi afastada do cargo. Mas nem tudo está perdido para a Dilmoca. O impeachment dela pode render um Oscar. Lançado nesta semana, o documentário Democracia em Vertigem, da Netflix Brasil, e que acompanha os bastidores do poder durante a ascensão e queda do PT, sob o comando de Dilma Rousseff, e narra a costura para o impeachment da ex-presidente, pode ser indicado ao Oscar. Quem faz essa afirmação é o site IndieWire, um dos mais importantes veículos de avaliação do cinema e de séries dos Estados Unidos, que lançou uma review do especial do documentário. A produção foi considerada um dos 5 documentários lançados até o momento e que são favoritos para serem indicados à estatueta do mais importante prêmio do cinema mundial. O site, porém, faz uma ressalva de que estamos ainda no mês de junho e que estão previstos outros documentários para serem lançados no segundo semestre e que isso pode atrapalhar os planos de Democracia em Vertigem. Porém, o veículo afirma tratar-se de um filme envolvente, sério e que leva ao público uma visão panorâmica do que vem acontecendo na política brasileira nas últimas 2 décadas. Gigante pela própria natureza. Um mês depois de sair do renomado Festival de Cannes, com uma das vitórias mais importantes do evento, o prêmio do júri, o aguardado filme Bacurau, de Kleber Mendonça Filho, acaba de ganhar seu mais novo trailer, destacando quanto é importante sair de um evento tão grandioso com um troféu tão relevante. Art in dark times is what has helped save humanity from the autocrats and the idiots. No vídeo é possível também ver alguns dos novos trechos do longa, que deverá chegar aos cinemas brasileiros no dia 29 de agosto. A trama segue um grupo de habitantes do sertão brasileiro de luto pela perda da icônica moradora Dona Carmelita aos 94 anos. Logo após a sua morte, eles descobrem que a comunidade sumiu de todos os mapas do país. Exibido primeiramente no Festival de Cannes 2019, Bacurau foi ovacionado e conquistou boa parte dos críticos. O consenso das opiniões especializadas afirma que a obra é uma eletrizante jornada com tons de metáforas políticas. Dirigido em uma parceria entre Kleber Mendonça Filho e Juliano Dornelis, Bacurau é estrelado por Bárbara Colen, Sônia Braga, Udo Clear e Thomas Aquino. Agora é hora de você ficar sabendo dos filmes que estão em cartaz neste fim de semana. Mas antes disso, eu peço para que você aguenta a mão rapidinho. É só fazer um convite para você daqui de Governador Valadares a participar da Noite de Caldos que está sendo promovido pelo Lar Fabiano de Cristo. É nesse sábado agora, a partir das 18 horas. Venha participar dessa noite com a gente. Vai ter música, pula-pula, pescaria, brinquedo para a criançada. Além dos mais diversos caldos, vai ter refrigerante, cachorro-quente, batata frita recheada, ô delícia! Canjicão e os mais diversos doces. A entrada é franca, você só vai pagar o consumo que você fizer lá no evento. O endereço já está na tela e para chegar é muito fácil. Para você que está indo para o Santa Rita, você está na JK, antes do rotatório do Marte Minas, é só você virar à esquerda. Para você que está saindo do Santa Rita, depois que você passou pela rotatória do Marte Minas, é só você virar primeiro à direita. Você que está me vendo aí na TV Rio Doce, eu já estou lá tomando meu caldinho, afinal de contas, essas noites frias aí estão propícias para tomar aquele caldinho gostoso. Vai lá, tô te esperando lá, beleza? Então, participe você também dessa noite de caldos. A gente conta com a sua presença e a sua colaboração. Agora está na hora dos filmes que estão em cartaz neste fim de semana. Estão em cartaz os filmes Turma da Mônica Laços, MIB Internacional, Pets 2, Annabelle 3, Aladdin, Toy Story 4, e no dia 4 de julho já estará em cartaz o filme Homem Aranha Longe de Casa. Filme que é tido aí como um desfecho do que seria o universo cinematográfico Marvel. Na sessão de alôs a gente manda alô para toda a equipe do programa Por Aí. Essa galerinha nova que tá pintando da telinha da TV Rio Doce para provar que tem um novo jeito de se fazer televisão. Longa vida a essa galera. Um abraço aí pro Zal, pro Marlon, pra Thaís, pra Josi. Eu tô na companhia de vocês. Um abraço também para Cidiana, nossa cowgirl preferida, nossa divulgadora aí também. Muito obrigado aí, Cidiana, pela sua companhia. E eu quero mandar um alô também lá pra Bahia, meu rei. É para Talita Magalhães, nossa espectadora assídua do Cine Show. Muito obrigado aí pela sua companhia. Também vou mandar um alô também pro pessoal do Clube do Filme, que fez um comentário aí do vídeo que nós postamos sobre o filme Nós. Muito obrigado pela audiência sua, tá bom? Cine Show também tá tendo audiência lá no Amazonas. Muito obrigado a Léa Oliveira, ela que curtiu uma publicação nossa no Instagram. Muito obrigado, ela que é de Manaus. Manaus deve ser um lugar muito bonito, eu vi pela televisão. Muito obrigado pela sua audiência, continue nos curtindo. O Cine Show vai ficando por aqui e a gente volta na próxima semana com mais novidades de cinema pra você. A gente pede para que você se inscreva no nosso canal Danilo Audiovisual em uma das plataformas que está aparecendo aqui do lado, sobretudo no YouTube. E temos encontro também todo sábado a partir das 7 da noite dentro do programa Por Aí na TV Rio Doce, canal 6.1, tá bom? Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima semana. Fui!